Barra da Lagoa aí, ó. Pois é, dia 5, isso aqui é a manga da rede aí, como vocês estão vendo aí, ó. Fizemos uma mareada boa, tá pela rede toda assim. Agora vamos olhar aqui, ó. Aí, ó. Olha como é que tá a rede aqui. Isso aí é o copo. Aí. Aí como é que tá o copo aí. Cerquinho bom aqui na Barra da Lagoa. Olha como é que tá. Olha isso aí, galera.